A depressão é um dos males desse milênio e a tecnologia avança no combate. Cientistas estão testando um novo implante cerebral para tratar casos profundos dessa doença. Vejam agora detalhes. Pesquisadores da Universidade da Califórnia descobriram um novo método para o tratamento da depressão profunda, um implante cerebral eletrônico. O dispositivo, do tamanho de uma caixa de fósforos, emite impulsos elétricos quando detecta que o cérebro precisa de estímulos. O novo tratamento está em fase experimental e a única paciente que recebeu a ferramenta diz que a vida mudou totalmente. A técnica instala sensores na área cerebral dos circuitos da depressão. O estimulador atua em outro local, chamado de corpo estriado ventral, onde foi possível eliminar de maneira consistente os efeitos da doença. Agora, os pesquisadores querem observar o funcionamento da tecnologia em outros pacientes, para entender se o biomarcador ou o circuito do cérebro mudam com o tempo, à medida que o tratamento continua. Mas essa é apenas a primeira demonstração de que isso funciona. Até o método ser utilizado em larga escala, é necessária uma longa etapa de estudos, principalmente para saber se a solução é duradoura. Pelo menos no caso da primeira paciente, que usa o dispositivo há um ano, ele teve sucesso. Ela conta que a vida agora vale a pena de ser vivida. E mais uma empresa marcou o início da operação de voos turísticos espaciais, ou pelo menos quase isso. A norte-americana Worldview Enterprise investiu em um balão para realizar uma aventura pela estratosfera terrestre. Vejam agora. O espaço está cada vez mais acessível. A Worldview Enterprises revelou que os primeiros voos de turismo espacial estão planejados para o início de 2024. No caso, não é exatamente uma viagem espacial, já que a altura máxima que o balão deve alcançar fica na casa dos 30 mil metros. O limite do espaço fica bem mais acima, a 100 mil metros. Mas isso já é suficiente para se observar a curvatura da Terra, em contraste com a escuridão do espaço. Uma das vantagens desse voo estratosférico é a duração da aventura, que deve levar de 6 a 8 horas. E segundo a empresa, os passageiros vão ter uma visão privilegiada de locais de beleza natural e também de significado cultural e histórico. Segundo a empresa, a experiência de voo do Explorer vai ser luxuosa. A cápsula vai ter poltronas reclináveis, acesso de alta velocidade à internet, câmeras voltadas para a Terra e telescópios de observação de estrelas, entre outras comodidades. Outra vantagem é que os tripulantes não vão sofrer com o estresse de um lançamento de foguete, que exige condições físicas e psicológicas diferenciadas. E tem também a questão do preço. Cada vaga na cápsula, que comporta 8 passageiros, deve custar $50 mil, ou cerca de R$ 273 mil. Não é exatamente uma pechincha, mas é bem mais barato do que embarcar em um voo da Blue Origin, por exemplo. Jeff Bezos deve cobrar algo entre $200 e $250 mil por um passeio de poucos minutos. Mas claro, os passageiros do balão não vão experimentar a sensação da gravidade zero, uma das vedetes do marketing espacial. Mas a empresa já tem um cliente interessado no primeiro voo comercial tripulado. A organização sem fins lucrativos, Space for Humanity, comprou todos os assentos da missão de estreia. Ah, e o balão deve decolar de pontos diferentes do mundo. Um deles é a Amazônia brasileira.